Então, falando de aura em si. Agora a gente passa a mencionar os corpos, né? Costuma-se dizer que o ser humano tem uma estrutura setenária, ou seja, vem do sete, né? Ele está sempre inserido nesta estrutura. E com relação aos corpos, costuma-se, a nível conceitual apenas, a gente sabe que é uma unidade, que ele é indivisível, né? No sentido de estar separado. Nós temos sete estruturas, que foi dado o nome de corpos. Né? Isso todo mundo está acompanhando, pessoal? Tem alguma coisa assim muito fora? Está tudo bem? Bom, então da estrutura mais densa para a estrutura mais sutil, nós teríamos o corpo físico, o corpo etérico, né? O corpo astral ou emocional. Temos o corpo mental. O mental, ele pode ser dividido em mental inferior, mais voltado para um aspecto objetivo, direto, mas, e o superior para um aspecto mais astral, né? Mais abstrato, na realidade. Eu falei astral, mas num aspecto mais abstrato. Contrário, mental inferior, mais concreto, mais objetivo. E o superior, mais abstrato. Ok? E outras estruturas, nomeadas como corpo búdico e corpo quântico, que a gente até não costuma falar muito, porque já tem material suficiente nas estruturas que a gente tem muito contato, né? E aqui a gente passa apenas para conceituar, que o acesso que a gente tem de estar movimentando aí, ele está bem distante ainda da nossa formação desses corpos. Pode-se dizer que a gente tem muito bem estruturado, né? A estrutura física, o corpo etérico. O corpo etérico é um corpo que se desfaz quando o corpo físico morre. E o duplo etérico também se desfaz junto, ele fica aqui. É muito, são energias muito próximas da nossa estrutura de terra. Então morreu, perde essas duas e continua com os outros, né? O corpo astral é onde concentra nossas questões mais emocionais, no nível do desejo, do poder pessoal, né? É esse tipo de relação. Quando se fala do corpo mental, está mais no nível das elaborações do pensamento direto, do pensamento objetivo, né? Quando se fala de corpo mental superior, também tem o nome de corpo causal. Causal é porque a gente lida com as questões abstratas, não objetivas. Ok? Corpo búdico, ele também se divide em algumas outras estruturas. No entanto, acho que é importante frisar que é onde ficam depositadas, né, como se fosse um banco de dados, onde todas as informações daquela estrutura consciencial fica armazenada. Ok? Estou mencionando isso porque na geometria a gente costuma utilizar algumas técnicas em que a gente desce algumas informações dessa estrutura para uma estrutura que a gente quer trabalhar. Cirilo, o registro acásico. É um registro de informações, né? Poderíamos dizer que é o registro acástico, sim. Apesar de que eu tenho uma visão de registro acástico um pouco diferente. Quando eu falo que eu tenho a visão, é uma opinião pessoal, não é uma coisa geral, né? Mas é um registro também de todas as informações do ser. E o registro acástico, eu diria que é um registro universal, né? Onde tem essa e tem todas as outras. Todas as outras informações concentram-se nisso que se chama de registro acástico. Tá? Alguém quer falar alguma coisa sobre a escola? Então aqui tem uma projeção, né, holográfica do duplo etérico, ele é mais ou menos assim. Então a gente divulguei essa aqui para ver que tem uma estrutura de chakras. Nós estamos mostrando só os chakras básicos, né, são sete chakras, que eles têm uma estrutura bem interessante da gente fazer uma relação. Tá? Então ele tem essa cor meio azulada. Você consegue ver esse corpo separado? Ele é meio azul. Não define ainda, né, mas você vai definir. Geralmente a gente vê bem coladinho, É, bem pertinho afastado. mesmo. É tipo assim mesmo. Você levanta só um pouquinho assim, depende de pessoa para pessoa, né? Que a gente pode observar. É muito fácil observar isso aí.
Não precisa ter mediunidade para isso, não. Agora, aqui tem uma estrutura de um ser humano ali, um corpo, né, com os chakras ali formatando. Então, eu quero que alguém me auxilie aí respondendo o que são os chakras. Quem é que pode? Um captador de energias. Exatamente. Captador de Uhum. energias, perfeito. São campos de forças ou vasos que, funcionando corretamente, são responsáveis pela distribuição de energia psíquico-vibracional no organismo, no corpo físico. E quando eles não estão bem canalizados, bem centralizados, eles são capazes de transmitir também enfermidades para o corpo físico. Por isso, a importância de cada chakra ter a sua estabilização, a sua harmonização. Contrário do corpo físico, ele tem o corpo perispiritual, né? Imprime no corpo físico as doenças. Mais, só para contribuir. Específicas, né? Estão sempre associadas a uma cor, né, ou a cores. Exato. Exato. Também tem características específicas, Uhum. do cardíaco, as emoções, os sentimentos, a captação espiritual. Então, você está dizendo que os chakras, eles estão ligados a uma característica psíquica, a uma característica emocional. Nós temos um sistema que está todo interligado. Quando a gente via aquela outra, né? Isso aqui não é um físico, isso aqui é só o duplo etéreo. Então, isso aqui não tem essa parte, né? Só energia. Energia mais utilizada do que essa, né? Então, quando você movimenta num lugar que tem relação com o outro, né? Aquele outro local vai fazer fluir a energia que está bloqueada. Tá? Exatamente. Bloqueio é sinônimo de doença para nós, nesse, né, nosso conceito. Né? Energia parada, né? É. Da mesma forma, quando a gente está com uma dor no físico, em qualquer lugar, o que que isso quer dizer para a gente? Essa dor no físico? Não está com funcionamento. Não tá com não funcionamento, né? Esse não funcionamento é a ausência de sangue. Se faltar sangue, dá, né, uma isquemia em qualquer parte, vai doer. Né? As nossas células vivem de quê? De sangue, né? E o sangue contém nutrientes, contém oxigênio. Então, ao passo que o passe faz esse movimentar de energias Meu através dos passo, chakras, né? É isso. Né? dos pontos de energia. Através dos chakras, e os chakras estão todos conectados. É uma rede. Você vai alinhar eles no passe, alinha, né? A gente dá esse nome de alinhamento, né? Para esse restabelecimento, reordenamento, esse reequilíbrio, nos dá o nome de alinhamento. Ou seja, colocar uma função normal, nem mais nem menos. As duas coisas trazem problemas. Quando você tem um bloqueio em algum lugar, significa o quê? Que vai faltar num e passar no outro. Não é isso? É essa a questão. Não é? E às vezes a dor está instalada numa estrutura que não é o físico. Pode ser no duplo etérico, pode ser no astral, pode ser no mental. Né? E aí, com a energia, que é uma informação, né, ela vai passar por uma dessas estruturas, né, e vai fazer aquilo fluir. Vai dar movimento naquilo que está parado. Tá? E a gente.